Olá, gente! Hoje estamos aqui para mais um treino de salto voiceover. E hoje é mais um treino com o whisky. Bom, deixa eu atualizar vocês do que estava acontecendo. Porque os meus professores antigos, eles saíram. E então, veio um novo professor. E aí, então, a gente deu... eu comecei a montar o whisky. Porque a chuva era do meu outro professor e a chuva foi embora. Então, nesse dia eu não tinha conjunto mais. Eu comecei a montar muito o whisky, muito mesmo. Tipo, esse aí já era, acho que o terceiro treino seguido que eu montava ele. E, eu não me dou muito bem com ele. Não vou falar que é um cavalo que eu amo montar. Que, nossa, se tivesse ele e... sei lá. Não sei se deu pra entender, mas... eu não sou a maior fã dele, não. Bom, mas aí a gente tava aquecendo. E vocês vão ver que daqui a pouco, daqui a alguns treinos, eu vou começar a montar o Snow. Eu falo isso, gente, porque eu tô narrando esse treino muito, tipo, 2 meses depois do que ele realmente aconteceu. Se eu lembrar, se eu conseguir, eu vou deixar aqui a data de quando foi esse treino. Mas eu comecei muito a montar o Snow. Eu já montei ele, vocês já viram treinos com ele. E o Snow é um cavalo pra trás. A minha perna, gente, melhorou 1000 vezes. No sentido, tipo, ela tá fazendo a pressão certa. Porque aí, tá vendo? Eu tô batendo a perna, mas não tem aquela pressão necessária pra colocar o cavalo pra frente. Eu ficava muito tempo ali, apertando a perna pra ele ir. E ele não ia. Agora, depois de ter montado muito tempo o Snow, que é um cavalo que você precisa muito de perna, eu tô mais... eu consigo mais fazer isso, né? Bom, aí a gente começou fazendo esse salto no trote. Não era aquele salto pra sair no galope. Se saísse também, tudo bem. Mas eu tava achando que não era pra sair no galope. Então, eu puxei. Tipo, na hora que ele saltou, eu já puxei pra ele não ir no galope. Mas isso eu acho que não tava certo. Porque eu acho que era melhor deixar ele ir e voltar. Tá vendo como eu puxei? Isso foi horrível. Peço perdão pra você, Whisky. Mas depois que eu entendi que podia deixar ele ir pro galope. Bom, aí a gente começou no galope, né? Começando a saltar normalmente de boas, sabe? Não tava alto, tava um xizinho baixinho. Aí era pra ele mudar de mão, mas ele não mudou. Então, o Whisky, faça favor aí de mudar de mão. Obrigada. Aê. Vamos mais uma vez. No começo, como o Whisky, ele é um cavalo... tipo... não sei, eu fico um pouco ansiosa de saltar com ele. Então eu não consigo pensar direito no que eu tenho que fazer, sabe? Eu só vou. E isso é um pouco ruim. Nos treinos... acho que o próximo treino, vocês vão ver como que isso me atrapalha. Aí era pra... no meio desses cones pequenininhos, era pra voltar pro trote. E ali, na curva, sair no galope. Arrumo o galope, beleza. Não era pra ir pro passo. Só que como ele é, tipo, sensível, assim, de boca, você puxa um pouco, ele já para. Então tem que ser bem suave ali na rédea. Mais um saltinho.
Aí eu passei direto. E eu acho que eu peguei o galope errado de novo, não peguei? Peguei. Ai, eu fui assim mesmo, meu Deus. Eu já falei... Ah, era pra arrumar. Por isso que eu fiz esse círculo. Pra arrumar o galope. Aí a gente vai fazer um círculo pra entrar de novo. Eu já comentei isso antes, mas vou comentar aqui de novo. Que o uísque, tá vendo como ele vira o pescoço, mas o corpo dele não vira igual o pescoço? Então, o uísque você tem que usar a perna pra, tipo, usar a sua perna pra virar ele. Aí foi a vez que eu acho que foi a única vez que eu consegui perfeito, assim, ir no trote certo e ali na curva ir pro galope de novo. Aí já foi ruim, eu peguei o trote antes. Porque eu já saltava pensando, tem que ir pro trote. Então eu acabava indo pro trote muito cedo. Ou muito tarde, né? Aconteceu isso também. Bom, esse foi o nosso treino de hoje. Ele não teve muita coisa, mas ele foi um treino bonzinho até. E é isso. Se você gosta de pismo, gosta de salto, não esquece de se inscrever no canal. Caso ainda não for inscrito, né? E goste de tudo isso, que eu trago muito isso aqui. Goste de jogos equestres, porque eu também trago um pouco sobre isso. Me segue lá no Instagram, porque lá os treinos saem antes. E é isso aí. Um beijo, um feno, e vejo vocês no próximo vídeo pro canal. Tchau, tchau.